Olá, eu sou Montanha. E eu sou o Ramon. E eu sou o Edu. E você está ouvindo o Dev na Estrada. What's a webcam? Sejam bem-vindos a mais um Dev na Estrada, eu sou Montanha e tô aqui com o nosso convidado de hoje, o Vitor Perim. E aí, pessoal, beleza? Muito bom, muito obrigado, Vitor, aí, por aceitar nosso convite, participar do nosso episódio aqui do Dev na Estrada. E pra quem não te conhece, por favor, se apresente, cara. Sou o Vitor Perim, sou organizador do Nude School Campinas, uma das comunidades de Campinas lá. Não sou um cara muito foda em blockchain nem nada, mas estamos aqui pra falar sobre isso, né? Acho que posso tentar ajudar um pouquinho a galera também. Boa, então vamos lá, o Vitor já... Victor, né? Eu falei errado já seu nome, cara. Perim é mais fácil, né, cara? É, mais fácil. Perim introduziu já o nosso tópico aqui, então a gente vai falar sobre blockchain. Então vamos lá, cara. Vamos lá para o muralzinho da semana, nossos recadinhos aqui. Então, primeiramente, queria agradecer aos patrocinadores desse episódio. Primeiro, Alura, cursos online de programação, mobile, front-end, back-end, muito mais. Quer se aprimorar na área de TI, edição de vídeo, tem um monte de curso legal lá. Entre em alura.com.br. Se você quiser um novo emprego na área de TI, entre em revelo.com.br. Lá tem as melhores empresas para se trabalhar nessa área de tecnologia. Entre lá em revelo.com.br e encontre seu próximo emprego, beleza? Vamos lá para outros recados aqui internos nossos. Então, queria agradecer todo mundo que apoia financeiramente o Dev na Estrada lá pela plataforma do Apoia-se. Então, tem apoia.se/Dev na Estrada. Nós finalmente lá, né, redefinimos as recompensas. Estamos dando um pouco mais de atenção às pessoas que apoiam financeiramente. Muito obrigado a todos que fazem isso, que já fizeram, fazem, continuam fazendo ou querem fazer para o futuro. Muito obrigado a todos. Mas só lembrando, ó, tem lá também o apoio de R$10, abaixou, você tem acesso ao nosso conteúdo exclusivo, conteúdo não, acesso exclusivo no Telegram, é uma família que tem lá, a galera fica falando sobre tecnologia e sobre outras coisas também, é bem bacana. E tem também o apoio de R$30 ou mais, que você, além do teu acesso ao Telegram, você tem acesso a um hangout mensal que a gente vai fazer. Estamos querendo marcar pro meio desse mês aqui já, o primeiro que vai acontecer. Então, se você quiser, né, bater um papo com a gente no hangouts, também tem essa recompensa, beleza? Beleza? É isso do Apoia-se. Tem o PicPay também. Se você não quiser fazer um apoio recorrente, quiser fazer um apoio único, tem o PicPay. Tem gente que não gosta muito do Apoia-se também. Obrigado a todos que doam lá também no PicPay. Muito obrigado mesmo. Eu vejo todos aqui. Muito, muito obrigado. E também tem a carteira do Bitcoin aí. Se você também é entusiasta dessas novas tecnologias, também lá tem o endereço do Bitcoin. Lembrando aqui, ó, quem manja é o endereço Segwit, tá? Então, é isso aí. Outro recado aqui seria o evento Front em Sampa, vai acontecer em São Paulo, nós vamos estar lá, frontinsampa.com.br. Ainda não tem a landing page, só tem lá para você comprar, mas você pode entrar lá, tem inscreva-se, vai acontecer dia 14 de julho, no Teatro do Hotel Maxwell Plaza, tá? Então entre lá em frontinsampa.com.br. E só lembrando, segue a gente lá no Twitter, no Instagram, mas vai acontecer isso no Twitter, @devnaestrada. A gente tá com 2 ingressos com desconto, então vai que você tá lá na sua timeline e de repente, opa, os primeiros que entrarem aqui vão ganhar ingresso com desconto, lote promocional. Então fique esperto no seu Twitter, @devnaestrada, que vai ter lá ingressos com lote promocional também na próxima semana aí também. Fique esperto, tá? E por último aqui, queria falar do DevHealth. Enquanto você tá escutando esse episódio, saiu também um segundo episódio finalmente do DevHealth, que a gente conta um pouco sobre dieta e desafio. Então vai ser bem legal. Se você curte essa vibe aí, tá nessa vibe, ou simplesmente quer escutar os nossos casos, acesse aí também o episódio de hoje, DevHealth, tá bem legal. E acompanhe a gente também no Instagram, acompanhe o desafio. Eu só falo isso. Ficou curioso pra saber qual é o desafio? Entre lá e escuta o episódio do DevHealth. É isso aí, espero que vocês gostem do episódio de hoje sobre blockchain e vamos lá. Antes de mais nada, vamos falar o que é blockchain, cara. Dá uma introdução pra gente, o que é isso. Tá em alta, né? Tá em alta, né, essa palavra aí. E a gente fez um podcast sobre Bitcoin, né? Só lembrando, quem não escutou e quiser, tem vontade, quiser escutar, escuta, o link aqui vai estar na descrição. A gente falou lá muito superficialmente o que é uma blockchain, mas tem um pouco a ver, né, com o universo
de cripto e etc. E, pô, então começa aí, cara. Explica pra gente o que é blockchain, que eu não entendi nada. Eu entendi que é um livro de... Como que é? Um livro de contabilidade lá. Que você tem um registro de entrada e saída, pronto. É um pouquinho diferente disso, mas... Primeiro tem uma... Falando um pouco do hype em si, né? Tem uma... A galera no Vale do Silício disse, se você gritar blockchain 3 vezes, velho, tipo, na frente de um computador, aparece um investidor na hora pra... Caraca, Beetlejuice? Virou Beetlejuice. Não, é só... Então, uma coisa é que a galera fala muito de blockchain, mas ninguém realmente entende, sabe, o que é realmente a tecnologia, e vai muito pouco diferente dos conceitos que a gente tem hoje, principalmente do mercado de desenvolvimento, sabe, é uma pegada mais pro lado do open source mesmo, acho que mais em relação a comunidades em si, do que com relação a negócios mesmo, né? Mas quando você fala isso, o blockchain é um conceito, ele não é uma tecnologia, ele não é um produto, um código, ele é um conceito. Ele é um protocolo, na verdade. Assim, o único meio desse protocolo ser seguido é se você cria uma comunidade. Se você não tem essa comunidade, o seu blockchain não vale de nada, sabe? Só que... E como que nasceu a ideia do blockchain, cara? O blockchain e Bitcoin, eles nasceram junto? Qual a correlação entre eles? Quem criou esse protocolo, né? A ideia principal surgiu em 2008, né? Quando você tem o Satoshi Nakamoto começando com... criando um e-mail numa lista de discussão, que ele tinha conseguido resolver o problema de double spending. Pra quem estuda mais da galera de tecnologia, já acaba encontrando mais a parte, já sabe meio que é o problema de double spending, né? Que é qualquer coisa que você tem na internet é muito fácil você copiar, né? Simplesmente é um copy-paste, esse é o problema de double spending, né? Se você tem alguma coisa que não pode ser copiada, por exemplo, sua identidade, então o seu cartão de crédito, é sempre um problema na internet, né? Ele conseguiu resolver esse problema criando o blockchain, né? Em específico, ele fez isso com relação à moeda, para criar uma moeda digital, que é o Bitcoin, né? A ideia em si, uma outra coisa que a galera não entende muito bem, que o blockchain em si, somente o blockchain, ele é uma tecnologia bem simples em si. Não é ele quem faz toda a magia acontecer, né? No caso do Bitcoin, né? Não, na verdade, qualquer moeda, né? Uhum. Ou qualquer blockchain em si, né? Vou explicar um pouco mais antes o que é um blockchain mesmo, né? E depois eu falo um pouco mais os outros conceitos, né? Mas o blockchain em si, basicamente, ele é uma cadeia de blocos. É exatamente o que é a tradução livre, né? A melhor explicação que eu tenho pra tecnologia de blockchain foi meio que... Imagina o blockchain como um todo, como um livro gigantesco. Uhum. Cada página desse livro é um bloco, né? Que é chamado no blockchain. Certo. Cada um desses blocos, você tem um resumo dele, que é a hash em si, que esse é meio que uma alegoria, tipo a página, por exemplo, do bloco, o número da página, né? Outra coisa é você tem as informações dentro desse bloco, você tem duas informações extras, né? Que é uma é a hash do bloco anterior e outra que é um negocinho chamado nonce, que cada uma dessas páginas, né? Você tem as informações que você vai colocando, isso pode ser qualquer tipo de informação, né? Dentro desse blockchain. No caso, o blockchain do Bitcoin em específico são transações que ele coloca ali. Então, você tem cada bloco, é um conjunto de transações, você já pega tudo isso e gera um hash dessa informação. A próxima página vai ter o hash anterior, mais toda a informação dessa página também, né? Então, ele tem, no header dele, ele tem duas hashes, um que é o bloco anterior e outro que é o bloco atual. Certo. Com isso, você tem uma cadeia imutável de blocos, né? Se você alterar, sei lá, 3 blocos anteriormente, todos os próximos blocos vão ficar inválidos, né? Essa é o principal de se entender de blockchain, por isso... Mas você tem outros conceitos também, em relação a dentro do blockchain mesmo, você precisa de um meio de distribuir esse blockchain, né? Você não pode deixar um blockchain unicamente numa empresa só, por exemplo, com, sei lá, 10 computadores rodando, sei lá, ou 100 computadores da mesma empresa rodando, independente disso. A ideia é distribuir para uma comunidade, por isso que eu falei bastante de que é importante ter uma comunidade por trás, e com isso você consegue... A ideia principal é você, mesmo o criador do blockchain em si, por exemplo, o Satoshi Nakamoto ou uma empresa que quer criar um blockchain novo, nem eles devem ter acesso a mudar essa informação. A ideia é ser realmente descentralizado. Né? E é sempre gerando um bloco novo. Né? Você nunca vai alterar o mesmo bloco. Sim, sim. Sempre vai gerar um novo bloco. Porque assim, se a gente pegar e fazer uma analogia com, sei lá, um banco de dados comum. Você tem lá centralizado num lugar que você falou que, uhum, que pode ser
né? A ideia é não centralizar, mas vamos supor, ter um banco de dados centralizado. Sim, sim. E você vai lá, imputa informação, manipula e etc. No caso do blockchain, você está falando que tem algumas premissas dele, né? De como ele é criado e como você usa ele. Sim. Né? Um dos conceitos é imutável, então você nunca vai mexer no mesmo bloco, vai ser sempre criados novos blocos. E esse outro conceito de você ser totalmente distribuído. Então meio que ninguém... Não tem um código fonte, né? Você vai lá e altera, sei lá, as propriedades de fonte dele. Ele meio que tá... O fonte tá em todas as máquinas. Sim, você tem um código fonte em si, mas esse código fonte ele tá distribuído em cada uma das máquinas. Por exemplo, se mesmo eu não tenho controle sobre dar um update no banco, por exemplo, lá no meio, sabe? Sim. Eu só tenho meios de dar inserção nesse banco. Isso é uma outra coisa também que a galera acaba confundindo. A galera tenta simplificar o blockchain como uma forma de banco de dados, mas que é meio... acaba sendo meio conceito. As aplicações em si são bem diferentes do que simplesmente uma base de dados, né? O que o pessoal costuma abordar também, uma alegoria meio parecida, assim, é meio que você... toda a estrutura de blockchain, você resume apenas essa tecnologia em si, é meio que você chamar a tecnologia por trás dos carros é o pneu, sabe? É só colocar pneu numa carruagem que ele vai continuar andando exatamente igual um carro, sabe? Entendi. A ideia principal, antes de tudo, é descentralização. Se você tiver qualquer tipo de projeto, você estiver pensando como um blockchain e você, de qualquer maneira, tiver um ponto onde você está centralizando, o uso de blockchain tá errado nessa situação, entendeu? Entendi, cara. Outra parte aqui seria a parte de... pro pessoal não inventar o próprio blockchain, né? É meio... o pessoal acaba usando... todo dia tem uma criptomoeda nova, um blockchain novo, ou um projeto novo que usa blockchain, né? É tudo programador JavaScript, cara. É, então, é bem parecido com isso, cara. E assim, a grande maioria desses projetos não vão conseguir manter uma estrutura para que esse blockchain evolua, sabe? Ele continua de forma imutável, sabe? Uhum. O problema é se essa comunidade começar a morrer, a segurança desse blockchain acaba diminuindo também. Então, o que o pessoal acaba geralmente falando é tentar ao máximo o blockchain ser usado como última instância mesmo, sabe? Se você conseguir usar de alguma maneira, por exemplo, o blockchain do Bitcoin, é a melhor coisa que você vai fazer. Porque daí você não precisa se preocupar com gerar toda essa comunidade, você herda toda essa segurança do Bitcoin e você consegue continuar o seu projeto, entendeu? Mas você fala assim, usar a blockchain do Bitcoin, seria pra gente tentar entender, cara, tenta dar uma simplificada nos conceitos aí. Seria simplesmente você fazer um fork de um projeto e... É, não, não. E você... O fork é você inventar o seu próprio blockchain, seria isso? Sim, o fork seria você inventar seu próprio blockchain. Não necessariamente pode ser um fork, você pode criar o código do zero, mas você tá... A ideia é você continuar dentro da rede do Bitcoin, né? Entendi. Por exemplo, o Bitcoin, ele tem... É um projeto gigantesco, sabe? Tem algumas coisas meio... Muita gente não sabe, mas, por exemplo, você consegue guardar 80 KB de informação, qualquer informação que você quiser, para cada transação que você fizer. Então você pode usar isso como colocar informação dentro do blockchain do Bitcoin. Lógico, isso vai pagar uma certa quantidade de fees por isso, mas se seu projeto vale a pena, provavelmente é mais do que o suficiente para você poder usar ele. Um exemplo disso, que eu vejo, tem uma empresa chamada OriginalMy, que eles criam contratos dentro da plataforma do Bitcoin. Então, por exemplo, se você quiser, sei lá, registrar um filho seu, por exemplo, você pode ir lá, pagar uma grana para eles, eles vão lá, criam um registro dentro do blockchain do Bitcoin, esse registro tá lá para sempre de forma mutável, sabe? Você pode obter essa informação quando você quiser, né? Você pode conferir essa informação quando você quiser, né? Entendi. Existem também os algoritmos de consenso, né, que o pessoal chama. A ideia são formas de como você vai... A rede vai decidir o que é certo e o que é errado, né? Quais mecanismos ela vai usar para prevenir gastos errados, por exemplo. No do Bitcoin é uma coisa chamada Proof of Work. Para você minerar novos blocos, você tem que usar uma quantidade imensa de energia, sabe? Certo. Não tão grande assim, mas ainda é uma certa... É isso que tá fazendo acabar as placas de vídeo do mercado. Não, Bitcoin não usa placa de vídeo, tá? Hoje em dia acho que... É mesmo? Não tem mineração, Quais que são?
que usam placa de vídeo, então? Por exemplo, a Ethereum usa. Isso por enquanto, né? Mas tem uma... Aquela lista de criptomoedas em geral, quase a grande maioria delas usa. Mas o Bitcoin em si já passou do estado de usar a GPU, né? Hoje em dia é mais... São chamados chips ASIC, A-S-I-C, né? Uhum. Esses chips são específicos para fazer brute force de SHA-256. Então, esses chips só fazem isso, sabe? São específicos para esse tipo de coisa. Então, é nisso que o Bitcoin hoje em dia é minerado, né? E esse Proof of Work que você estava falando, ele ajuda... Ele é um algoritmo de consenso que ele ajuda a prevenir esse gasto que você estava falando. Sim, o Proof of Work, ele é uma forma de você encontrar consenso dentro da rede, né? Uhum. Para as pessoas distinguirem o que é... O que mais provavelmente é certo e o que mais provavelmente é errado. No Bitcoin, basicamente, você tem a ideia de quanto mais trabalho eu gerei para gerar esse bloco, essa cadeia de blocos, esse é o que é o mais correto, né? Eu acho que tô meio explicando de uma maneira um pouco errada ainda, mas ainda assim é meio próximo disso. A ideia de Proof of Work, ela não decide se uma transação é certa ou errada. O que ela faz é decidir. Eu tenho, por exemplo, o Bitcoin a cada... Acho que todo dia, mais ou menos, um ou dois dias da semana, assim, ele cria uma coisa chamada soft fork, né? Dentro da própria rede mesmo, sem atualização, sem nada. Esse soft fork é meio que um minerador gerou um bloco, ao mesmo tempo que outro minerador gerou um outro bloco muito parecido. Tá um concorrendo contra o outro, né? Os dois são verdadeiros, os dois são válidos, mas foram gerados ao mesmo tempo. Quando isso acontece, você começa a ter uma corrida entre qual dos blocos vão ser minerados depois desse cara. Se um bloco for minerado depois, por exemplo, o cara B, por exemplo, minou um bloco a mais, e o bloco C continuou da mesma maneira. Toda a rede vai começar a aceitar esse bloco C como o verdadeiro e vai descartar o bloco A. Então, você consegue entrar meio que... Esse é o meio como o consenso como a ideia de consenso chega ao final. Né? Isso especificamente do blockchain do Bitcoin? Ou é o conceito de blockchain no geral? Na verdade, o conceito de blockchain no geral, ele vai ter que tratar com esses casos, né? Essa ideia de consenso é quando você chega num ponto onde tudo está correto, o problema é metade da rede tá de um lado. Você causa uma indecisão na rede, né? De qual lado correto e qual lado ruim, né? Além disso, você tem outros algoritmos também, que é, por exemplo, Proof of Stake, que ao invés de você minerar a moeda, né? Você simplesmente adiciona uma quantidade enorme de moeda numa carteira, e a partir desse momento, se você começa a validar os próximos blocos, simplesmente a partir disso. Só que se você fizer qualquer coisa errada, esse dinheiro que tá na carteira vai ser simplesmente jogado fora. Então, é meio que... Se você tá minerando com Proof of Stake, se você fizer qualquer errinho, você é jogado pra fora da rede e suas moedas são perdidas. É um outro meio de adquirir o consenso da rede também, né? Isso é meio que uma coisa de segurança. Se fizer alguma coisa diferente do que tem que ser feito, vai ser jogado pra fora. Todo o projeto em blockchain, ele é feito... São feitos... Tem esses mecanismos de... Todo mundo tem que estar certo. Se alguém fizer alguma coisa errada, acaba sendo punido, né? Por exemplo, no Proof of Work, você simplesmente perde o bloco que você estaria minerando, né? Se você imaginar no blockchain do Bitcoin, por exemplo, cada bloco que é minerado, você ganha 12,5 bitcoins. Então, é 12,5 bitcoins que você jogou no lixo, sabe? Meu Deus, cara. Não fala isso hoje em dia, cara. Então, é meio... São meios de você prevenir qualquer tipo de tentativa de ataque, né? Nesse sentido, né? Existe casos de caras tentaram atacar dessa maneira, mas não dá certo, né? O cara simplesmente perde o que ele tinha, né? Sim. O Proof of Stake, ele é mais leve do que o Proof of Work em si, porque você não tem nada de mineração, né? Mas ao mesmo tempo ele é muito menos seguro, né? Porque você não tem um gasto tão grande quanto o Proof of Work em si. Cara, e assim, você falou pra gente também que tem uma empresa, né, que usa a própria... Pode se chamar de rede blockchain, é certo eu falar isso? A própria rede do... Sim, é uma rede em si. Rede do,
do Bitcoin lá, do blockchain do Bitcoin, uhum, pra você poder fazer o registro do seu filho, por exemplo. Sim. Que outras aplicações já existem ou você acha que podem existir no mundo usando esse tipo de tecnologia e por que essas aplicações fazem sentido usar uma tecnologia como essa, um protocolo como esse? A primeira ideia de por que usar um blockchain em qualquer tipo de sistema, você fica totalmente transparente, né? Você não tem nada, não tem como esconder nada no meio dessa, nenhuma informação que não deveria ser pública, né? Acho que a principal aplicação hoje em dia está sendo o sistema monetário, que tem um exemplo do Bitcoin aí, que meio que você tem o problema do bancos centrais fazendo alguma coisa errada e sempre acaba gerando crise. E a ideia é meio que, além disso, não deixar o seu dinheiro num banco, por exemplo. Você mesmo tem controle sobre toda a sua economia, né? Não tem como alguém simplesmente subir algum governo, alguma ditadura, alguma coisa assim, e simplesmente ir lá e tirar seu dinheiro da poupança, né? Isso é bom, mas pode dar uma merda também. Sim. Isso é meio... O conceito é muito novo em si também, porque ninguém sabe realmente quais são os problemas práticos disso, sabe? Tem a galera especulando de um lado e a galera especulando de outro, então é mais o tempo mesmo que vai falar sobre isso, né? Outro caso de aplicação é transparência pública. Eu acho que, se não me engano, acho que o governo da Estônia tá colocando algumas coisas de blockchain, e você consegue uma transparência quase que perfeita, sabe? Qualquer tipo de transação que aconteceu, sei lá, por exemplo, criação de leis, por exemplo, nenhuma lei pode ser simplesmente apagada do registro, sabe? Ou então nenhuma lei pode ser mudada depois que ela foi jogada nesse blockchain, por exemplo. Você sempre vai ter o histórico daquilo, né? Sempre vai ser um novo bloco daquela lei, né? Ou, isso é só um exemplo em si, né? Outra coisa é gestão de identidade, né? Por exemplo, uma coisa que a gente tem e acho que quase todo mundo já percebe o quão inseguro é o nosso cartão de crédito, né? Se você cadastrou num site o seu cartão de crédito, você tem o site você tá tendo que confiar nesse site para que ele não faça nada errado com essa informação sua que você acabou de dar para ele, sabe? A ideia é meio que ele nem tenha acesso a essa informação e ele tenha acesso apenas ao, sei lá, à transação que você criou lá, né? É, faz sentido. É mais complexo, né, a ideia, mas faz sentido. Sim, sim. Outra coisa é propriedade intelectual, né? Hoje em dia, por exemplo, você tem... tem uma startup do Spotify que ela usa... Uma startup do Spotify? Como assim, cara? Desculpa. é uma startup que o Spotify comprou. Olha aí. Um tempo atrás, eu não lembro o nome dela. Podia ser a nossa, né? Ela chama MediaChain. Isso foi em abril do ano passado, tá? A ideia é tentar resolver o problema de atribuição de música, por exemplo. Porque hoje em dia a gente tem um problema na indústria de música que você tem que ter um cara gigantesco lá, que é a... esqueci o nome, acho que é produtora, né? Que simplesmente vai... a distribuidora, alguma coisa assim. Que vai simplesmente pegar a música que você criou, ganhar uma porcentagem em cima pra conseguir distribuir essa música de alguma forma. E a ideia dessa startup é simplesmente você ter uma forma mais justa de atribuir essa música pra alguém, né? Ao invés de você ter que confiar nesse cara, né? Você pode simplesmente criar essa música, jogar ela pra esse blockchain da MediaChain, e ele vai se preocupar em... É o mesmo conceito do banco, né? Sim, sim. Tiraria esse intermediário, né? Sim, a ideia é desintermediar o middleman, que o pessoal chama. Um outro aplicação, né? Uma base comum de conhecimento, né? Hoje em dia, o mais próximo que a gente tem disso é, por exemplo, a Wikipédia da vida, né? Imagina que essa Wikipédia, ela seja imutável, né? Isso seja mudada quando uma quantidade, sei lá, se tem uma quantidade de pessoas trabalha pra melhorar essa base de conhecimento, né? Meio parecido com a Wikipédia, só que sem precisar dos servidores da Wikipédia, por exemplo. Ela ser, cada um conseguir rodar ela no seu computador e tudo mais. Muito bom, cara. A gente falou também de alguns problemas, né, de a pessoa não inventar o próprio blockchain e ter alguns problemas de escalabilidade no futuro. Uhum. Você quer falar de algumas, não soluções, mas até updates, se eu não me engano, né, que teve nesse tipo de... nessa rede? É, assim, o que eu conheço mais em si de blockchain é especificamente do Bitcoin, né? O pessoal acaba falando meio que tem os Bitcoin
maximalistas, né? Eu tô meio próximo deles ali. Os fanboy, fanboy. É quase isso. Mas, mas então, as principais moedas em si, acho que principalmente o Bitcoin e o Ethereum têm tecnologias bem parecidas, tá? Eu não conheço muito das propostas do Ethereum, mas elas são muito parecidas com a do Bitcoin, então dá pra ter uma noção. O principal é que, assim, nenhum blockchain por si só consegue escalar de uma maneira global, né? O Satoshi Nakamoto, a primeira resposta que ele recebeu sobre a ideia dele que ele tinha acabado de divulgar é exatamente esse troço no escala, sabe? E é verdade, é meio complicado você escalar qualquer tipo de blockchain, mas é possível você escalar de forma... comprimir o máximo possível essas transações on-chain, né? E ainda você pode criar transações fora do blockchain em si e depois juntar elas em uma forma mais comprimida, né? E a ideia atualmente é essa, né? Uma das principais inovações que teve no Bitcoin foi o SegWit. A ideia do SegWit, ele conseguiu comprimir muito mais as transações dentro do blockchain do Bitcoin, né? E com isso você consegue inserir muito mais transações dentro do bloco. E de uma certa maneira eles resolveram um problema um pouco antigo, sabe? Que você conseguia modificar um pouco a transação antes dela ser confirmada. Então, se alguma exchange não alguma wallet não implementasse direito, você podia simplesmente perder um pouco do... ter um valor menor que foi inserido nessas taxas, né? Nessa transação. Outra coisa, tem o conceito de sidechains, né? Isso é o que eu falo geralmente pra galera. Se ele ainda precisa criar um blockchain, você pode criar um sidechain que... imagina o blockchain como uma engrenagem, né? Um sidechain seria uma segunda engrenagem que rodaria com a força dessa primeira, né? Tem uns conceitos bem pesados de criptografia para isso funcionar, mas a ideia é que você não precisa de tanto, por exemplo, poder de processamento quanto você precisaria no chain principal, né? Para que ele funcionasse. Então você não tem que ter uma... você consegue pegar um pouco da segurança do Bitcoin e ainda assim você ainda consegue ter você consegue ter sua informação guardada lá, né? E por último, o que está sendo resolvido esse ano, que já está há uns 3 anos em desenvolvimento e acabou de ser finalizada, é a Lightning Network, que é meio que você criar transações fora do blockchain do Bitcoin e depois juntar elas comprimidas, né? Bom, pra gente puxar um pouco mais pra parte de desenvolvimento aqui, o que você acha que, sei lá, a pessoa tá curtindo, tá gostando de estudar sobre isso? Aonde que o desenvolvedor pode estudar mais sobre isso, né? Sobre esse tipo de rede, esse tipo de tecnologia. E, cara, isso aí vai ter propostas de empregos animais aí. É, então. Nos próximos anos com essa tecnologia. Que caminhos você acha que dá pra seguir pra estudar? Assim, com relação à proposta de emprego, você não consegue achar desenvolvedor mais nesse... que conheça desses conceitos. Então, se você estudar bastante assim, você já consegue um emprego de forma bem fácil, sabe? Principalmente porque não existe desenvolvedor pra isso, né? Todos os desenvolvedores que tem estão trabalhando no projeto, em algum projeto ferrado, sabe? Com relação ao que estudar, eu acho que a galera pode começar principalmente a procurar. Eu gosto bastante de começar pela ideia de descentralização, entender bem a fundo essa ideia de descentralização, quais são os problemas que você tem no mundo atual, como essas aplicações descentralizadas podem resolver esse problema. Depois, uma coisa interessante de se estudar são smart contracts, principalmente o caso do Ethereum, que ele é uma plataforma que roda smart contracts. É interessante entender o que é um smart contract em si, como programar um, quais são os conceitos que você pode abordar dentro de um smart contract, né? E com isso você consegue... e daí você parte para, por exemplo, programar Solidity, né? Que é a linguagem dentro do Ethereum, né? Mas isso é a mesma coisa de você estudar framework JavaScript, sabe? Vai surgir um monte aí e você tem que estar preparado para pra mudar entre uma e outra. Outra coisa que é interessante a galera estudar bastante é a parte de criptografia. Estudar a fundo isso, né? Passar do básico que geralmente se ensina na faculdade, as coisas assim. Porque é a base de tudo, né? Coloca ali hash base 64, cara. Tá tudo certo.
É, tem alguns conceitos bem... tem, tipo, por exemplo, no blockchain do Bitcoin tem... A galera tá desenvolvendo alguns conceitos de criptografia que estão gerando papers científicos dentro como formas de atualização do Bitcoin, sabe? Tipo, um exemplo é a Signature Aggregation, que são as Scorn, alguma coisa assim, signatures, que é meio que você conseguir juntar várias assinaturas numa só, sabe? Isso é um conceito que existe na teoria, mas até hoje não ainda não foi... não existe nada prático, sabe, sobre isso. Primeiro que o pessoal tá criando vai ser... primeiro caso de uso vai ser dentro do blockchain do Bitcoin. Olha aí. São conceitos pesados de criptografia, então é interessante estudar essa parte. E outra forma são estudar também as plataformas mesmo, né? Cada plataforma surge nova com conceitos que ninguém nunca pensou antes, sabe? Existe, por exemplo, plataformas que são feitas para gerar storage descentralizado, sabe? Então é meio que ser um bucket da Amazon descentralizado, sabe? Seria meio que estudar todos os conceitos por trás do Bitcoin, né? Então, do blockchain. Como, por exemplo, o que é uma Merkle Tree, por exemplo, que é o que... O Git, por exemplo, usa uma Merkle Tree, né? Você entender esses conceitos facilita bastante depois pra você entender o que tá... alguns conceitos de smart contracts, por exemplo, né? Bom, resumindo aqui, ó, estudar conceito de descentralização, smart contracts, né? Ver, deixar um olho aberto aí pra Ethereum e o Solidity, que é o framework, uhum, lá que eles usam. Já vi bastante curso disso, então, pô, já tem gente que tá dando uma mastigada aí, passando pra frente. Isso é bem bacana. É, estudar um pouco de imutável, conceito de imutável também, criptografia a fundo e, né, procurar cursos aí, sentar a bunda e estudar, né? Tá bom estudar, né? Acho que é fácil. Com relação a curso, toma cuidado também, tá? Porque tem um monte de cara que tá tentando vender curso que realmente o cara não tá falando nada com nada, sabe? A ideia, acho que é... você consegue, hoje em dia, encontrar tudo que você precisa de forma gratuita, sabe? Ainda mais com relação a Bitcoin e blockchain. São conceitos... é muito de comunidade. Eu acho que tá... o maior valor de conhecimento tá dentro da própria comunidade, sabe? Olha aí. Encontrou um curso? Manda pro Perinha... pra ver se é legível, tô brincando. Então fechou, cara. Então é isso aí. Muito obrigado, cara, por participar aqui do... Valeu, mano. Do Dev na Estrada. Explicar um pouco sobre blockchain e... cara, o bagulho é tenso. É tenso. Precisa de muitas explicações. Eu só coloquei esse Merkle Tree aqui que você falou no Wikipedia já... nossa, mano, já é um bagulho foda. Não. Só cada... tem coisas... é o universo inteiro separado ali, sabe? De... Exatamente, cara. Então é isso aí, cara. Muito obrigado. Espero que você tenha gostado aí. Espero que todos tenham gostado também desse episódio. E até o próximo episódio, cara. Falou. Este podcast foi editado por Aerolitos, edição inteligente.